Este é o sorvete turco, e ele é tão duro que preciso de uma faca para poder cortá-lo. Na verdade, ele se chama Maras e derrete mais devagar que os sorvetes convencionais. Os sorvetes normais são leves porque são feitos de leite de vaca, ao contrário do Maras, que é feito de um leite de cabra muito concentrado, fazendo com que ele fique muito mais duro e flexível. O motivo que o faz grudento é um ingrediente especial chamado saleb, que não derrete nem num sol de 40 graus.